Sossego. Que é, hein? Que é? Vai pra lá. Se minha mãe estivesse aqui, ela iria me dar atenção. Garota estúpida! Não vê que ela foi embora e não te quis? Evandro, cala a boca! Você não tem o direito de falar desse jeito com a menina, tá? Não levanta a bunda da cadeira pra fazer nada e ainda trata a tua filha como se fosse um lixo! Ah. Oi, Ivan. Tá, tá tudo bem sim, só as mesmas coisas de sempre. Tá, daqui a 10 minutos no parque, beleza. Tchau, até mais. Como é que você tá, meu amor? Ai, tia, eu tô muito mal, sabe? Tô cansada, ele sempre me trata como se fosse um fardo na vida dele. Não é nada disso. Você não é nada disso. Na verdade, ele não sabe nem o que tá falando, tá? Mas eu quero que você saiba de uma coisa. Que você é muito importante pra mim. Que você vai sempre poder contar comigo. Tá bom? Dá um beijo na tia. Ainda bem que eu tenho a senhora. Te amo, viu? Total. Ai, eu tô indo me encontrar com a avó, tá? No parque. Tá, meu amor, tá bom. Vai com Deus. Manda um beijo pra avó. Qualquer coisa liga, tá? Tá, divirta-se. Tá bom, tchau. Beijo. Prima! Oi! Como é que você tá? Tô bem, tu? Tô bem. E aí, me conta a novidade, eu tô louca pra saber. Conta! Eu tô namorando. Sério? Sério. Olha a foto dele. Um gato. Que lindo, prima. Que gato, parabéns! Ai. Tá tudo bem com teu braço? Tá tudo bem sim, só machuquei. Sim, mas voltando, e aí, me conta mais sobre esse teu príncipe encantado. Ai, Ivan, tô completamente apaixonada por ele. Ele é um pouquinho ciumento, mas é porque ele me ama muito. E tu contaste pra teu pai? Sim, até tentei, né, mas ele não se importou e nem quis ouvir. Mas ainda bem que eu tô com o Douglas. Ele me dá atenção o tempo todo, me liga toda hora. Velho. Oi, amor. Oi, amor, tudo bem? Estou te ligando pra te pedir desculpa por ontem. Tá tudo bem, sim, amor. Eu te perdoo. Eu sei que você só tá cuidando de mim. Mas você tá com quem aí? Tô com a Van, minha prima. Somente vocês duas? É, só a gente. Me manda foto agora. Estou ouvindo outras vozes aí. Tá. Tchau, amor. Beijo. Te amo. Olha o que eu trouxe da gente. Mentira, né? Espera só. É aquilo que eu tô pensando. Vai tentando abrir aí. Tá. Mas e as coisas na sua casa? Boa? Como você sabe, né? Como é. Caramba. É o mesmo de sempre. Nada mudou? Infelizmente, sim, tudo mas... igual. E aquele menino da nossa escola? Que menino?
Aquele que não para de te olhar no corredor. Não, nada disso. Você não sabe nenhum... quem é. Não, você não. Sabe. Vanessa. Não, não. Marina! Marina! Vem aqui! Eu sabia que você tava aqui. Tá te fazendo o quê aqui? Vim te pegar na mentira, né? Como assim, ó? Você não disse que tava na casa da sua prima? Como é que você tá aqui? Eu disse que estava com ela. Eu te mandei a foto. Eu não recebi nada. Você tá pensando que eu sou otário, ué? Olha aí, seu celular. Pega tuas coisas. Solta. Pega tuas coisas e vamos embora agora. Vai! Posso nem trabalhar em paz? Prima, desculpa. O que aconteceu? Você tá bem? Eu tô bem sim. Eu só preciso ir agora. Sério? Sério. Qualquer coisa, me liga. Manda notícias, por favor. Eu te ligo. Tchau. Tchau. Meu pai tem que sair pra trabalhar. Eu já disse que ele não é meu pai. É bom você aceitar. O João agora faz parte da família e é o homem da casa. Você querendo ou não. Para de falar besteira e vai colocar a mesa. Alguém deveria me ajudar aqui. E eu sou menina, é? Vai embora dessa daqui, casa. Vanessa. De novo você brigando com o João. Eu já falei mil vezes. Ele é o homem dessa casa. Aceite. Agora adianta esse serviço. Vanessa, vai na venda comprar cigarro pro pai, vai. Quero o mesmo de sempre. Ah, que bravinha. Tá tão lindinha assim. Eu não queria se casar, mas tá tanto calor. Eu tô bem assim. Tá. Aqui, ó. Agora, sabe que se quiser, leva qualquer coisa de graça, né? Tá tudo bem aí, Vanessa? Tá sim, Pedro. Campeão. Tô bem. Então, eu preciso de um favor teu. Se o pai e a vovó perguntarem se eu dormi aqui, tu diz que sim, tá? Mas você vai pra onde, Marina? Tá louca? É que eu vou dormir na casa do Douglas. Ele disse que se eu não fosse, iria terminar o namoro comigo e eu não quero perder ele. Mas isso tá errado. Ele tá te obrigando aí. Mas eu não vou te impedir, você é que sabe. Mas cuidado, qualquer coisa me liga, certo? Certo. Cuidado, Marina. Tá. Você sabe como ele é, cuidado. Tá. Valeu. Tchau. Tchau. Voltei. Eu estava falando com a minha prima, mas ela já foi. Eu estou pronta para dormir agora, eu tenho vergonha. Tá bom, mas depois apaga.
enviar no grupo agora da escola. Vai lá ver. Vai lá ver. Uma fotozinha lá. Só que não no meu número, ainda tem dois números aqui. Eu vou enviar agora. Primeiro eu vou enviar pro Lequinho, né? Pro Lequinho. Pra menina, pra ver se ele vira homem. Vê lá. Lequinho, menina. Vê aí se gosta da fruta. Caraca, moleque, que mina é essa, hein? Sério que você conseguiu essa foto? Sabe quem é? Sabe quem é? Vê aí direitinho. Vanessa, daqui da sala. Vanessinha, certinho. Veja aí. Caraca, olha lá. Filha. Passou a noite todinha conversando comigo. Coisa linda, pô. Paga de santinha, né? Sim, pô. Chegou. Coisa linda. Não chegou essa foto, não. É o geral da escola. Minha gente, é Vanessa, né? Vanessa? É, eu tenho certeza que é Vanessa. Será que é Vanessa? É, minha. É Vanessa. Eu não acredito nisso. Quem fez isso? E quem mandou essa foto? No grupo geral da escola. Não dá pra saber por aqui, né? Mas... Nossa, eu esqueci quem foi. Minha gente. É claro que foi André que mandou essa foto. É claro que foi ele que mandou. O que ele tá falando? É claro que foi ele que mandou. Ei! Quem é isso aqui, hein? Sei de nada não, né? Tá doido? Sabe não. Sabe não. Sei não. Sabe não, mas eu vou saber. Porque de novo isso tá acontecendo. De novo? Foi você. E Vanessa já chegou. Chegou? Ela já tá aqui, ela acabou de dinheiro, já chegou. Vocês pra ela. Amiga! Tudo bom? Como é que tu tá? Ah, assim, não, eu tô bem, mas é que aconteceu uma coisa. Não tá tudo bem, não. Fala logo. O que foi? O que foi? Eu não sei nem como falar isso pra vocês. Fala logo. Fala logo. É melhor mostrar. Olha isso. Meu Deus. O que é isso? Olha o sol. Calma. Pra quem você mandou essa foto? Ele prometeu. Quem é ele, Vanessa? Vanessa, a gente quer saber sobre pra quem você mandou essa foto. Quem foi? Sabia que você sabia. A gente vai resolver isso agora. Que palhaçada é essa? Tá, sabe, eu sei que foi você, garoto. Você fez isso com outras meninas, tá? É. É muita cara de pau. Sabe, é muita cara. Sabe não, sabe não quem foi. Não sabe quem foi. Você já sabe. Você sabe. Você também sabe. Vanessa, no grupo da escola. A Santinha é. Vanessa? Vai ficar assim? Professora, só a polícia pra resolver o problema desse menino agora. André, não faz só a polícia. André, você tem alguma coisa a ver com isso, André? A senhora é paga aqui pra quê? Pra dar aula. Não tem medo da nossa vida, não. Você tem alguma coisa a ver com isso, André? Vai dar sua aula, você fica na sua. Isso me desrespeita assim, André. Você sabe as consequências que isso pode acarretar pra você? Pra mim? Pra você. Eu mesmo. Seus pais vão ficar sabendo disso, né? Meus pais? Seus pais. Tem não, tá compartilhando, professor. Tá acordando. Daniel, você também está envolvido nisso? Não tenho nada a ver com isso, não vai dar sua aula aí. Você sabe as consequências que isso pode trazer pra você também, sabe? Daniel, fica de boa. Vamos resolver isso, ok, André? Vai estudar a diretoria. Seus pais vão ficar sabendo disso também. Vai pra diretoria, a gente vai ter que resolver. Sem noção.